Ora, boas pessoal, bem-vindos ao Modo Ironia. Eu sou o SNK. Epá, e eu trago aqui um vídeo, um desafio pedido por um dos inscritos, Leandro Lima, se não estou em erro. Se o nome não for esse, pá, azar, ele sabe que foi ele que pediu por isso. Aliás, ele pediu-me dois desafios e eu aceitei o mais masoquista de todos, que é fazer o quê? É, basicamente, juntar canela, que foi uma coisa que eu já usei aqui no canal. Podem ver o vídeo número 3. Eu, pronto, é só ver, tá bem? E vou juntar o quê? Já vamos não mostrar a marca. Pimenta! Canela e pimenta! Que bom! Que giro! É ótimo! É lindo! Ou seja, temos que colocar aqui nesta colher a canela e o pimenta. Porque eu sou muito esperto. Ora, portanto, vamos lá então meter aqui a nossa colher. Eu quero tapar a marca. Ok. Tapa. É suposto meter canela aqui. Pá, se isto cair a pimenta. Uma cadela com canela não é muito bom, mas pronto. Bem, acho que já chega. Vou meter aqui a pimenta. Que bom! As duas. Vou meter mais um bocadinho de canela só para tornar a coisa mais doce possível. Ou seja, a mistura da pimenta com a canela vai ser uma coisa extremamente escaldante, como eu já sou muito sensual, então agora é tudo misturado. Só que não. Pronto, então beijinhos à prima, que a próxima vez eu não sei o que é que me vai acontecer, está bem? Por isso. Tão bom. Eu vou ter que beber água. Está-se a aguentar bem. Engoli a canela praticamente toda. Cocó. Eu acho que vou vomitar. É, bem só. Até ao próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desta porcaria. Epá, eu basicamente superei o desafio. Tirando a parte que vou vomitar. Epá, é assim, é um desafio que. Esperas bem, não tenho água. Fuck. E pronto, eu consegui superar. Mas é pá, até se tolerou bem a pimenta. E. Não esqueças de deixar o teu gosto ou o teu não gosto. Próximo mês, espero que me faça um desafio melhor. Epá, eu tenho a garganta a arder praticamente.
Não te esqueças de partilhar o vídeo, deixar o teu. Água. Epá, e pronto, até o próximo vídeo, que eu não sei se vou aguentar até. Não fui.